Durante muito tempo, o Brasil teve uma sociedade machista, onde nós tínhamos poucos direitos reconhecidos. Muitas gerações de mulheres precisaram batalhar pelo nosso direito ao voto, pelo nosso reconhecimento no mercado de trabalho e na política. Eu estou votando pela primeira vez, e não podemos abrir mão de nenhuma conquista. Não podemos abrir mão de nenhum espaço ocupado. Por isso é a deputada cumprindo seu mandato e Elizabeth Prefeita, trabalhando por Ponta Grossa. Elizabeth 55.